Eu gravei uma live essa semana falando do canto da cigarra. Eu, vi, eu fui visitar o local onde vai ser o Carnaval Quântico e lá tinha um, uma carcaça de um grande inseto né? e aí eu descobri que era exatamente o casulo da cigarra. Ela passa 17 anos debaixo da terra, na escuridão e ela ressurge. E durante três dias ela canta, atrai o macho, onde ela copula e ali germinam, né? joga ovos na terra para que novas cigarras possam passar mais 17 anos para cantar. Né? Então eu fiquei pensando, fazendo uma analogia com o ser humano. Todos nós estamos buscando essa luz, é, ou seja, muitas vezes estamos na escuridão buscando. Exatamente ressurgir para cantar, para brilhar. Eu pergunto a você: quanto tempo você está é, levando a sua vida, digamos assim, desconectada, desconectada, e quando é que você vai tomar a decisão de emergir, de cantar, de brilhar?